Oi, tudo bem com vocês? Espero que sim! No vídeo de hoje vamos falar sobre água. Você sabia que a água que está bebendo agora pode ter milhões de anos de idade? A água que bebemos é parte do ciclo da água, onde a água evapora, se transforma em nuvens e depois volta à Terra como chuva. Isso significa que a água que bebemos hoje pode ter sido parte de um riacho há milhões de anos, ou até mesmo parte do oceano há milhões de anos atrás. É incrível pensar que estamos bebendo água que já foi parte de toda a história da Terra, né? Então, a próxima vez que você pegar uma garrafa de água, lembre-se de que está bebendo algo antigo e valioso. Até o próximo vídeo, tchau, tchau! Olá pessoal, gostaram do nosso vídeo? Espero que sim! Agora precisamos de vossa ajuda para mantermos este canal no ar, por isso dar o like, compartilha e assine o canal para trazermos mais vídeos como esse. Obrigado e até a próxima!